trazendo informações também sobre a apreensão de drogas feita pela polícia ontem aqui em Londrina. Uma grande quantidade de drogas, embalagens, balança e munição para a arma de fogo. Tudo apreendido pela Polícia Militar na zona norte de Londrina. A droga e as munições foram localizadas pela equipe do serviço reservado da 4ª Companhia Independente em uma casa abandonada no Jardim Novo Horizonte. O local funcionava como um verdadeiro laboratório. Mais uma grande apreensão realizada pelos policiais militares da 4ª Companhia Independente, subsidiados com informações repassadas pelo nosso serviço de inteligência. Não obstante, não tenhamos nesse momento nenhum detido, já que possivelmente com a aproximação policial os responsáveis tenham se evadido. No total, são 14,5 kg de maconha, sendo 15 tijolos e 282 pequenos pacotes já prontos para a venda. Os policiais também localizaram 14 frascos de uma substância conhecida como loló, que é semelhante ao lança-perfume, além de uma caixa com 50 munições calibre 357 e dois carregadores de pistola, um de calibre 380 e outro de 9 mm. No laboratório do crime, também foi encontrado este galão, contendo solvente para o preparo da droga. Nós percebemos que, de fato, tratava-se de um laboratório com balança, com os invólucros, com bastante material que deixa claro que lá eles preparavam toda a droga que seria remetida para os viciados daquela região e de outras regiões que eventualmente fossem para lá para buscar a droga. Assim sendo, volto a dizer, o prejuízo foi grande e nós continuaremos atuando naquela região para cada vez dificultar mais essa atividade de traficância que tantos males ocasiona à sociedade. Rapaz, olha, os caras perderam bastante coisa, hein? Perderam bastante coisa. Parabéns aos policiais aí. Pessoal da Quarta C, repito que eu falei anteriormente na matéria passada, né? Pra indo pra cima e retirando bandidos de circulação. Nesse caso, nenhuma pessoa foi presa, pelo menos a droga foi toda retirada e apreendida.